Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. Que alegria estar com você! O nosso programa semanal, Som da Vocação, celebra com você mais uma mensagem vocacional. E é claro, nós, as irmãs pastorinhas, preparamos com muito carinho para você refletir. Aí, no seu momento, seja na manhã, na sua tarde ou também na sua noite. Mais um dia, mais um ano que dá lugar a outro ano. E a vida segue pedindo mais vida, na superação dos próprios limites, na coragem que faz lançar-nos em frente, na paz das conquistas, no amor que distribuímos, na esperança que colocamos no coração de quem estava aflito, no gesto que levantou o irmão caído, no olhar carinhoso que iluminou o coração que estava triste. Quanto de nós colocamos em ação para que outros pudessem viver melhor ou para que tivessem mais vida? Pare um instante, reflita o tanto que fizeste nesse ano. Sim, mas não deixe de olhar em frente para o novo ano que vem. Como você vai querer vivê-lo? O que você pode melhorar para tudo ao seu redor ser mais bonito? Tudo isso, meu querido, minha querida, tudo isso é vocação. Cada gesto, cada pensamento, cada escolha que fazemos, sejam todas e sempre para vivermos e ajudarmos os outros a viver melhor. Pedimos ao Senhor, Deus pastor da vida, que possamos colocar em nós o desejo de São Francisco de Assis. Sermos instrumentos de paz, instrumentos de amor, onde a ódio levar o amor, na ofensa o perdão, na discórdia a união, na dúvida a fé, no erro a verdade, no desespero a esperança, na tristeza a alegria e nas trevas a luz. Mestre, fazei que eu procure menos ser consolado que consolar, ser compreendido que compreender e ser amado do que amar. Sim, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado. Se vive para a vida eterna, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Pense nisso. Vocação é agora. Vocação é hora do sim, para valer. Deixa Jesus, bom pastor, entrar na sua vida, guiar teus passos no novo que vem. Possas com isso distribuir alegria e dizer ao mundo: pensar o amanhã? Sim, mas com a vocação certa. A você que esteve conosco em todos os programas, a nossa gratidão, o nosso carinho e a nossa prece. Nós somos as Irmãs Pastorinhas, vocação para cuidar da vida. Graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.